Olá pessoal, olá leitores e seguidores do Coronavê, pessoal que acompanha a gente nas mídias sociais, a galera que está sempre aqui no nosso canal e a galera também que está sempre no VK, no Twitter, no Pinterest, no LinkedIn também no Isso. E a galera, claro, que está sempre lá no coronavê.com. É o meu muito obrigado por você estar aqui assistindo mais essa videoaula. Na verdade, não é uma videoaula, eu vou estar apresentando alguns produtos para vocês aqui e vou estar liberando os links gratuitamente. Se você vai estar vendo isso agora, depois da vinheta. Bom, retornando aqui da vinheta, já estou aqui com o nosso CorelDRAW aberto e eu vou mostrar para vocês aqui o que eu tenho para vocês aqui, que são algumas macros que eu baixei recentemente no site GraphSim. Eu liberei a última versão aí, o último vídeo, né? Eu liberei o calendário para vocês criarem calendário no CorelDRAW. Vocês puderam acompanhar aí as minhas dicas nesse último vídeo e nesse agora no mesmo site eu encontrei também um QR Code, pessoal, um QR Code para a gente utilizar. Além do QR Code, também a gente vai poder usar o ID número, também o autoduplicador, o tiling também e também o CPT List Creator, ok? CPT List Creator, tudo isso num menu como este que eu estou te apresentando aqui, onde a gente tem os bônus especiais aqui da graphsim.blogspot.com, ok? Mas você também pode comprar, adquirir também o pacote completo deles. Eu vou mostrar isso para vocês agora, como que funciona isso, mas eu vou começar de uma maneira diferente. Eu vou passar para uma próxima etapa, que é, eu vou primeiro baixar um arquivo, que é o QR Code independente. Ele também tem uma versão independente, só que a versão indiana. Então depois eu encontrei esse pacote aqui, que tem uma versão em inglês, e vai facilitar bastante vocês. Mas acompanha aí o vídeo, como é que você baixa lá do site deles, e também como que você utiliza essas macros, ok? Bom, nessa parte aqui eu vou mostrar para vocês como é que vocês baixam o arquivo lá no site do fabricante, né, ou do desenvolvedor, porque eu já percebi aí pelos comentários que tem gente que está tendo problemas lá em baixar. Eu vou fazer o download só da parte do QR Code aqui. Eu vou entrar aqui no site deles aqui para a gente fazer este download. E eles trabalham com AdFly, pessoal. Então é o seguinte: quando você vai baixar o arquivo deles, né, aqui está o QR Code dele lá. Quando você vai baixar o arquivo dele, está aqui o link para baixar só o QR Code. Você dá um clique e ele vai abrir aqui o AdFly, que é uma propaganda, né, que a gente tem que esperar passar aqui em cima pelo tempo. Essa propaganda, por favor, espere, né, 3 até 5 segundos, se eu não me engano. E aqui em cima tem os 4 shared, indicando que ele tem que ir para o 4 shared, ok? Ela precisa ir para o 4. Esse é o link de destino. Então, quando você pular aqui, pode acontecer, ó, de abrir uma nova janela, ok? Pode acontecer isso aqui, ó, ele redirecionar você para esse tipo de propaganda. Você fecha essa propaganda, ok? E aqui no 4 shared, este botão é o local de download do QR Code, ok? Ó, QR Code GMS. Você clica em baixar. O 4Shared teve uma mudança agora radical aí no visual deles, aí na interface, e ficou bem melhor agora. Eu vou entrar aqui com a minha conta, ok? Vou entrar com a minha conta, já estou com a minha conta aqui. E aqui, ó, a gente tem que prestar atenção aqui, se você quer grátis ou se você quer premium. O botão baixar grátis está aqui e ele possui um tempo, ó, tempo de espera 20 segundos. Então você clica e espera esse tempo. Antes ficava um monte de propaganda em volta, ficavam muito mais propagandas ao entorno desse segundeiro aqui. Mas às vezes aparecem sim, quando você vai fazer o download aparece. Você tem que se ligar nessas mudanças agora do 4 Shared. Eu também vou até começar a subir uns arquivos para cá, porque ficou bem melhor. Dá para trabalhar legal com eles aqui. Eles têm um espaço de 15 GB. Ó, já riei o arquivo. Eu vou copiar o endereço da minha pasta de destino e vou colar aqui. Ctrl V e vou dar um Enter. A pasta de destino está aqui, ó, QR Code, dentro da FIDCO, que são as outras macros do pacote que eu estou mostrando para vocês. Ok, baixou. Você pode clicar no Chrome aqui, mostrar na pasta. Como eu já estou com a pasta aberta, eu vou pegar esse arquivo aqui, só o QR Code, e vou copiar ele para dentro da minha pasta do CorelDRAW 2017. Programas.
Ok? Eu vou até fazer. É no CorelDRAW 2017 mesmo. Draw GMS. E aqui dentro eu vou colar. Ok? Colei. Posso fechar a minha pasta ou deixo aberto para colocar o ícone que eu vou estar liberando para vocês aí. Ok? Minimizo ela. E a gente vai fazer o teste agora aqui. Eu já salvei esse arquivo. Eu vou fechar o meu CorelDRAW. E vou abrir novamente, porque agora a macro de QR Code vai estar lá na minha lista de macros de QR Code. Eu já posso até criar um ícone, né, para ela e personalizar a minha área de trabalho com essa nova macro aí. A gente está tendo problemas na nossa macro, então quem sabe essa daí pode te ajudar. Bom, aqui com o CorelDRAW aberto, o que a gente faz? A gente abre aqui o gerenciador de macros, ou você bota para rodar ela por aqui também. Macros e executar macros. E localiza onde está a macro aqui, a nova QR Code. Você procura aqui por QR Code, ok? Qual é a versão aqui? A gente tem que descobrir qual é. QR Code, essa aqui não é. Pode ser que seja essa aqui. Deixa eu executar aqui. Ela mesmo. Ela executa dessa forma, já mostrando o endereço do proprietário, ok? Mas também você pode vir por aqui. Toda vez que você fecha ela, ela vai abrir o site do proprietário. Essa é uma coisa meio enjoada que eu não gosto de fazer com as macros da gente aqui não. É, aqui na lista, deixa eu ver se eu acho aqui na lista, tá aqui, ó. Na lista tá aqui, ó. QR Code, GraphSync. Dois cliques aqui, a gente ainda não criou o atalho, né? A gente abre por aqui. Como que ela funciona, pessoal, essa macro? Essa macro funciona de uma maneira aqui bem natural. Deixa eu fechar aqui e abrir um documento novo, ó, tá vendo? Você fecha ela e ela tem que abrir o site de novo do fabricante. Isso é um pouco ruim, não é muito bom não. Então, se você quer colocar ela em determinados locais, você já cria um retângulo, ok? E abre ela primeiro e abre ela depois, né? E aí você coloca o endereço que você quer colocar aqui para fazer o QR Code. Vou botar aqui corelnaveia.com.com. Ok. Vou pedir aqui para ela visualizar. Essa versão aqui está na linguagem, né, indiana, então ela está aqui em Lihat, mas aqui é visualizar. E aqui a gente clica em abrir mais aqui em Standard. Input depois, ok? E clica no objeto. Pronto, está feito o QR Code. É só fechar a macro e o site do fabricante, porque acontece sempre isso, infelizmente. As duas versões que eu tenho aqui deles é assim. E aqui dá um rastreio rápido, porque isso aqui é imagem de alta qualidade. Dá um rastreio rápido, está feito o QR Code. Se você quiser a parte interna do QR Code, eu te aconselho usar essa ferramenta aqui, no caso a ferramenta de preenchimento inteligente, e você preenche esses espaços brancos, que é para você ter o QR Code puro. Eu costumo usar uma macro para fazer a seleção de tudo, mas acredito que se eu selecionar tudo aqui, como o resto está agrupado, ele vai tirar aqui para fora só o que eu quero, e aí sim eu vou colocar o preto que eu quero e vou soldar todo mundo aqui, ó. Agora sim eu tenho um único objeto soldado com todos os nós certinhos, os cúspides certinho, um atravessando pelo outro certinho, sem problema algum. Essa é uma maneira de você resolver essa questão dessa borda aqui por fora, porque além de ficar a imagem embaixo, né, ele cria uma imagem por baixo quando você faz o rastreio. Se você tentar desagrupar aqui e combinar, ele zoa o plantão aqui no meio, ó. Ele vai combinar com um problema aqui, tá vendo? Então é mais fácil preencher aquele espaço branco e aí você tem o QR Code aqui. Eu já testei isso antes de fazer o vídeo. Já testei o QR Code também no leitor de QR Code. Então tá funcionando de boa. Isso pelo menos é legal. O ruim é isso que a gente falou aí, né? Deixa eu ver se funciona sem colocar nenhum objeto dentro. Vou tentar agora com o JPEG aqui. 300 dpi. Veja que aqui o background está branco. Ela deveria fazer o background branco, ó. E o QR Code black. Ok? Mesmo que você inverta as cores aqui, ao contrário, colocar preto aqui e branco ali, ó, no background preto, vou pedir para visualizar, ó, ele vai fazer isso, né? Com o endereço da graf. Eu vou pegar o meu aqui, ó, Corel na veia. E vou pedir para visualizar aqui de novo. Pronto, igualzinho o código anterior. E agora eu vou pedir para criar boate. Ok? Ele criou ali no meio já. Agora a gente tem acesso a ele. Mas ele criou agora
não criou exatamente como eu queria. O preto continuou por fora, mesmo eu tendo invertido aqui, ó. Vou inverter aqui de novo para você entender, ó. Vou pedir para criar outro boate. Ele vai criar aqui embaixo. Agora deu certo. Quando você vai testando, só você testando mesmo para você ver o que acontece. Mas agora está correto, ó. O QR Code, a parte interna, né? Mesmo sendo um bitmap, né? Sem problema algum. Talvez seja por causa do PNG, né? Vamos ver essa diferença, pessoal. Vou criar um PNG também. Boate. Vou criar um PNG. O PNG sai igual ao que está ali, né? E o JPEG. Vou criar um outro JPEG. Boate. O JPEG já sai diferente. O JPEG sai certo. Vamos ver a qualidade do JPEG também. Não é das melhores. Já complica para você fazer o raster. Vamos tentar fazer um raster aqui. Vamos fazer um JPEG maior. Vamos botar um objeto, ok? Vamos colocar um objeto e vamos fazer um JPEG através do objeto. Vamos abrir aqui o especial a partir do JPEG, a partir do objeto. Input, cliquei no objeto, está feito lá. Não ficou, é com a borda preta em volta, ok? Vou fechar aqui e também aqui, né? Não tem jeito. E aqui a gente vai fazer a conversão. Vou tentar de duas maneiras. Vou fazer uma cópia para o lado, vou tentar o raster rápido, ok? Rastreio rápido. Vamos analisar como que ficou esse rastreio. Vou tirar o branco com o Ctrl aqui. Eu estou tirando o branco e vou colocar em aramado aqui, ó. Ok? Aramado simples para a gente ver isso aqui, ó. Defeito? Tem um defeito, ó. Tem defeito. Não é perfeito como é com o PNG. Vamos fazer mais um teste aqui rápido. Abrir de novo aqui a macro. Essa versão aqui é a versão na linguagem deles, como eu falei. Eu vou abrir uma outra versão que eu tenho aqui. Eu vou abrir aqui um menu com várias opções do pacote que eu vou estar mostrando para vocês aí. Eu vou abrir aqui o menu da macro. Então veja que aqui no menu da macro a gente tem o QR Code. Já tem em inglês, ó, o Preview, Create, Exit e Especial, que é aquele setor de Get Objeto, né, para pegar o objeto lá. E aqui para você colocar os teus CSV, seus arquivos de banco de dados. A mesma coisa, o setor aqui, e também não funciona o SVG e o EPS. Então, eu estou fazendo no PNG, e mesmo no PNG está saindo estranho. Vou criar aqui um para você ver, ele continua saindo daquele jeito que a gente estava fazendo o teste. E ao fechar, é aquele martírio básico, normal, tranquilo. Fazer o quê? É de graça, você quer pagar. Se você quiser pagar, você compra a outra. Agora, essa é de graça, então não tem o que fazer, gente. A galera que quer as paradas de graça aí tem que se submeter ao AdFly, tem que se submeter às propagandas que existem para a gente poder ganhar algum dinheiro. E também, ele aqui no caso, ele ganha page view, né? Não chega nem a ganhar um page view, que a gente fecha tão rápido que não bate page view, não. Então é meio desnecessário. Mas eu vou conversar com ele sobre isso também, para a gente tentar uma versão em português. Bom, o QR Code, como eu disse, e depois o numerador. O numerador aqui, eu confesso que eu tentei aqui fazer ele funcionar, depois que você abre ele. Ele não funciona mais. Eu vou pegar aqui e colocar um número, teria que ser mais ou menos isso, né? Você colocar um número aqui e a partir dele você fazer uma numeração de 1 até 1000, por exemplo, né? Eu vou colocar aqui um número menor, 001. Ele me mostra aqui, ó, os números que ele vai fazer. Você clica ali, vou dar OK e vou pedir para gerar, ou vou dar um preview, né? Eu vou pedir para gerar direto. E ele dá esse erro aqui, ó, 70. Então essa aqui não está funcionando, infelizmente. Uma que está funcionando legal é a de duplicar. Deixa eu tirar esse objeto. Ave Maria. O menu também faz isso, pessoal. Então se você puder deixar o menu aberto até numa outra aba aí, você deixa numa outra aba aí. Infelizmente é assim, é gratuito, 0800. Deixa eu matar esse aqui também. E a gente vai para o autoduplicador, né? Então o autoduplicador, quando você põe um objeto qualquer, independente do objeto, ele vai duplicar esse objeto. Vai abrindo aqui a macro e você vai escolher a quantidade de objetos. Vamos supor aqui que eu quero 4 assim e quero 8 ou 5 ou 6 assim. E aqui a offset, né, a distância, né? Aqui está em pixel já, pessoal, mas tinha uma outra versão aí que estava em inch e essa estava complicada. Eu vou colocar aqui um pixel, dois pixels, a diferença de um para o outro, e você pode trocar de objeto se você tiver um outro objeto aqui. Você pode trocar de objeto. Eu vou duplicar e ele vai fazer aqui a duplicata desses objetos. Depois é sair. Essa aqui não leva para o site. Vou deletar aqui. Então, se você tiver dois objetos, ok? Um objeto elipse
e um quadrado. Vamos de novo aqui no autoduplicador. E aí a gente seleciona o objeto primeiro, que vai duplicar. Ok? Coloca aqui a quantidade de duplicação. E se você quiser trocar de objeto, aí sim você faz isso. Trocar de objeto. Porque ela não te dá acesso depois, ó, novamente ao objeto, não. Ela só te dá acesso quando você quer trocar de objeto. Então, vou deixar aqui como estava. Vou dar aqui a distância de 2 pixels aqui, 2 pixels aqui, e vou duplicar. Pronto, está feita a duplicação ali, ó. Posso voltar aqui também, aumentar aqui a quantidade de pixels, número de objetos, e duplicar novamente. Retornar também, trocar de objeto, fazer a mesma coisa. Duplicar também. Essa aqui está funcionando e quando fecha, não vai para o site dele. E depois tem a Tiller. A Tiller é mais ou menos como aquela do Jaime Rodrigues que eu liberei para vocês. Você põe os objetos fora da página e você quer saber quantos desses objetos vão caber ali dentro. E a Tiller aqui dele, no caso, faz automaticamente isso com o tamanho da página aqui A4, por exemplo, 210 por 295. Tamanho normal, se você quiser girar também. E aqui também as margens do documento, se você quiser dar margem dos objetos. Aqui não me lembro bem o que que é, mas eu também acho que é a separação entre os objetos e a posição entre os objetos, se você quiser modificar aqui a posição Y dos objetos. Ok? Eu vou deixar aqui em zero e vou pedir para duplicar aqui em duplicar. Ele vai jogar certinho ali, ó, aqueles objetos aqui dentro e vai criar um quadro em volta desse objeto também. Ok? Vou deletar aqui todo mundo e vou pegar o menor aqui. Vou deixar o mesmo esquema, não vou colocar mudança nenhuma, só para você ver. Vou pedir para duplicar essa quantidade que cabe ali dentro. E agora eu preciso selecionar o menor aqui para abrir o Tiller, né, o Tiling. E aí aqui eu vou tentar fazer umas alterações aqui. Vamos botar aqui, por exemplo, para 25. E vou pedir para girar aqui. 25. E aqui também eu vou colocar uma distância. Ele já vai colocando aqui a distância para cá, ó. Eu vou colocar aqui também. Ok, duplicar. Ele já vai colocar com aquela distância certinha. Eu estou tentando ver se eu consigo falar com eles para a gente passar isso para português também. Essa aqui também não está em português. E tem um sistema de ativação aqui que você pode ativar a macro, né? Comprar os direitos, né? Para você poder usar outras funções aqui da macro, que é o FIDCO que tem aqui. E também a CPT, pessoal. Não posso esquecer da CPT aqui. Deixa eu fechar ela aqui e abrir um documento. A CPT, quando você fecha, acontece isso também. Deixa eu dar um Ctrl A aqui. Importar uma imagem. Vou importar aqui uma imagem. Ok. Vou colocar essa imagem aqui. E aqui é para saída de CPT, né? Então você cria aqui as suas listagens. O documento, o tamanho do documento, o nome do autor aqui, ó. Você pode colocar aqui o nome do autor, qual é na veia. Aqui você pode colocar a data, aqui a data, aqui arquivo e aqui é patch, se você tiver um patch para colocar junto. Aqui a data e a hora, bem legal. Eu também quero ver se a gente consegue traduzir essa versão aqui. E aqui tem os outros detalhes aqui que eu particularmente. São as marcas aqui embaixo, ó. Você vai colocando e vai vendo as marcas de corte. Aqui BK, BC, BB e BK, largura versus altura. E aqui são os sistemas, né, de CPT para você imprimir isso e ver como é que vai ficar aí no seu, na sua impressão, como é que as cores vão sair do teu trabalho, né? Eu vou dar aqui e aqui em boate a gente vai criar. Ele vai criar ali automaticamente os objetos que a gente precisa para imprimir. Fechou aqui, fechou também o site deles, mais uma vez. E a gente tem aqui as informações, ó, do documento. Ainda tem algumas coisas que eles precisam ajustar nela, com certeza. Mas pode ser que seja incompatibilidade de versão também, ó, de colocar os objetos um por cima do outro, né? Mas a gente tem aqui toda a cromia do documento, ó. Ok? E é isso aí que a gente precisa. Então, se você quiser baixar o conjunto completo, eu vou deixar o link e você vai baixar o conjunto completo, que é esse menu, vem junto, né? E vem o QR Code, juntamente. Vem a Tiller, né?
Vou fechar aqui e aqui, porque vai acontecer isso de novo. Vem aqui o numerador, que não está funcionando muito bem aqui, pelo menos comigo não. O Automatic Duplicate, que você pode duplicar qualquer objeto. A Tiller, que preenche uma página com os objetos, te dá aquela noção de quantos objetos vão cair nela. Eu acho que vai ser útil para muita gente aí, acredito que seja útil para muita gente. São, na verdade, são uma, duas, três, quatro, cinco macros, né? Uma não está funcionando aqui para mim, mas tem quatro macros aqui. E principalmente a QR Code. Eu gostei da QR Code porque ela quebrou um bom galho aqui para a gente. A nossa QR Code só funciona no X7. Infelizmente no X8 e no 2017 ela não está rodando. Essas mudanças de código aí que o pessoal faz acaba com tudo, acaba com o trabalho todo de um ano inteiro, às vezes, de programação. Fazer o quê? A gente tem que descobrir novos recursos, né? Eu já coloquei uma disponível aqui para vocês, que é aquela do Felipe Ferreira, me ajudou. E essa é mais uma, né, que vocês podem testar aí também como alternativa para o QR Code. Além, é claro, dessas outras opções aqui que vocês vão receber. Eu tenho mais outras aqui também para liberar, além dessas que eu estou te mostrando agora. Eu disse no último vídeo que eu tinha uma, duas, três, né, três macros para liberar ainda para vocês. Mas na verdade eu tinha esse pacote aqui ainda, com uma, duas, três, quatro, cinco e mais três ainda que vai ser ainda o próximo vídeo. Eu não vou falar sobre as três no próximo vídeo, vou falar de uma de cada para ficar mais fácil também. Ok, pessoal? Eu espero que vocês gostem, que vocês aprovem e aproveitem aí a oportunidade aí que esse site está dando para vocês, né? O GraphSIM, para vocês obterem de novo o direito a usar o QR Code, mesmo que o seu CorelDRAW não seja aí o bonitão, o pagadão, o lascadão. Valeu, quem não tem coragem de assumir, pode dar aquele dislike aí no vídeo, que eu não vou ficar bravo com vocês não. Quem tem coragem para assumir, dá um like no vídeo aí, pessoal. Compartilha nas redes sociais e baixar os arquivos aí. Se você tiver dificuldade para baixar os arquivos, dá um toque. A senha, pessoal, desse pacote é o link do site, pessoal. É o link do site. Não adianta querer fazer de outra maneira. É o link do site. Meu muito obrigado a todos mesmo. E até a próxima videoaula aí do Corel na veia. Até os próximos arquivos que a gente vai estar liberando para vocês aí também. E uma videoaula que vai rolar aí também, ensinando a fazer algumas técnicas novas aqui no CorelDRAW. Muito obrigado a todos e até a próxima, pessoal.